Motor batendo pino, barulho estranho. Saulo, já é caso de retífica? Nem sempre. O mecânico ele precisa fazer uma investigação para poder ser mais assertivo na conclusão do diagnóstico. Quais são as causas frequentes de um motor, antes dele ir para retífica, de problema? O motor é suscetível a inúmeros problemas, mas basicamente a gente pode dividir em três. Lubrificação, arrefecimento ou uma quebra de correia dentada, que é muito comum. Por exemplo, arrefecimento. Eu sei que a gente tem que fazer aquele teste de compressão para ver se não tem nenhum vazamento. Mas quais outros testes que a gente pode fazer na oficina antes de condenar o motor? Olha, basicamente, quando o mecânico recebe um diagnóstico que o motor superaqueceu, ele tem que pressurizar o sistema e se ele verificar que teve um vazamento de pressurização, ele vai remover o cabeçote para poder saber o quanto que empenou. Se empenou apenas o cabeçote e o bloco não, ele leva para a retífica apenas a parte de cima e não necessariamente a parte de baixo precisa ir para a retífica também. Quando eu tiro a tampa do cabeçote, eu já tenho que usar a régua de empenamento? Obrigatoriamente sim, é um item hoje fundamental na oficina. Então quando o mecânico ele removeu o cabeçote, se tem um empeno ou não, a junta obrigatoriamente você vai ter que trocar. E a gente recomenda usar uma junta Corteco padrão original e os retentores de válvula caso for fazer uma retífica do cabeçote também. E agora no caso de lubrificação, quais as verificações que eu tenho que fazer? Primeira coisa é medir com um relógio a pressão de óleo do motor mecanicamente. Se a pressão de óleo estiver baixa, o mecânico tem que investigar o motivo. Pode ser bomba de óleo, pode ser folgas internas, dentre outras possibilidades. E no caso agora de correia dentada? Correia dentada é mais fácil, porque se o carro quando quebra a correia ele não anda. Então se ele chega de guincho na oficina, ele vai colocar a correia nova, colocar no ponto e medir compressão. Se a compressão estiver boa, a correia se soltou e não empenou a válvula. Agora se a compressão do cilindro estiver baixa, aí o mecânico precisa sim remover o cabeçote para levar para a retífica. Super dica, né? Nem necessariamente eu preciso já mandar, se a correia dentada quebrou, mandar o carro para ser retífica. Nem sempre, porque às vezes a quebra da correia ocorre em rotações baixas e às vezes não acontece de empenar a válvula. Conta pra gente o que já aconteceu com vocês aí na oficina e com essas dicas você ainda não sabia.